Meu nome é Monique Freire, eu sou arquiteta especialista em iluminação e consultora de cores da tinta Sherwin-Williams. Hoje eu vou compartilhar com vocês quatro cores para ambientes corporativos que podem interferir na produtividade da sua equipe. Ambientes monocromáticos podem criar uma atmosfera de pouco equilíbrio. A cor no ambiente de trabalho traz mais dinamismo e segurança, pois influenciam diretamente no cotidiano das pessoas. Os funcionários tendem a trabalhar melhor quando se sentem bem nos ambientes corporativos. Da mesma forma, há maiores chances de um cliente fechar um negócio se ele sentir-se bem ao chegar em um ambiente com a cor adequada nas paredes. As cores também possuem influência no espaço e em como as pessoas o percebem, como por exemplo, cores escuras acabam aproximando os objetos e dando a impressão de que o espaço é menor, enquanto as cores mais vibrantes ampliam o espaço aparente. A influência das cores também está presente, inclusive na percepção do tempo. É comprovado que em ambientes e com tons mais quentes, como o laranja e o vermelho, a sensação de passagem do tempo é menor. Já em ambientes de tons frios, a sensação é que o tempo passa mais devagar. A cor do ambiente corporativo exerce um poder sobre a energia, criatividade e foco. Sabendo disso, os escritórios têm se tornado ambientes coloridos e acolhedores, pensados especialmente para instigar a produtividade e a motivação dos seus funcionários e impressionar, sobretudo, os clientes. O design de interiores, o mobiliário e as cores são aspectos que podem ajudar de maneira poderosa a construir uma imagem positiva no mercado de trabalho, proporcionando um espaço agradável e que favoreça a convivência. Mas como escolher o tom certo? Montamos um guia com quatro cores e todas as informações que você precisa saber. Vamos lá? A cor laranja é reconhecida por ajudar a estimular a criatividade. Se o seu escritório é um ambiente de trabalho dinâmico, como por exemplo, agências de publicidade ou escritórios de arquitetura, essa cor pode ter um impacto muito positivo em seus funcionários. A cor laranja também está ligada ao espírito de motivação e o bom humor de quem trabalha naquele local. Na nossa paleta de cores, podemos indicar o tom 6884, o laranja intenso, que é um tom vibrante, animado e criativo. Os estímulos ligados à cor amarela são muito positivos. Essa cor é uma boa escolha para melhorar o foco e a direção, podendo ser aproveitada, por exemplo, próximo às mesas de trabalho, gerando ambientes ativos e com colaboradores motivados. Mas a dica de ouro é: procure aplicá-la em detalhes para poder gerar equilíbrio para o ambiente. Na nossa paleta de cores, podemos indicar o tom 6690, aposta dourada, da nossa paleta Diversão do Color Mix Tendência de Cores 2020. A cor azul promove sensação de confiança e ajuda na comunicação. Além disso, em momentos de tensão, o tom ajuda a manter a pressão sob controle, pois acalma e traz seriedade para o ambiente. Dessa forma, uma boa utilização dessa cor seria em salas de reunião, dando um toque mais moderno e elegante ao ambiente. Aqui, a dica de ouro é utilizar o tom de azul mais próximo ao azul royal e em alguma parede cuja intenção seja criar amplitude. Na nossa paleta de cores, podemos indicar o tom 9150, Mar Sem Fim, da paleta Vida, do Color Mix Tendência de Cores 2020. As cores neutras são boas escolhas para serem usadas em combinação com outras cores, para amenizar o efeito dos tons vivos demais. Tons claros de cinza, por exemplo,
não irão estimular os funcionários se forem usados sozinhos. O cinza é uma cor que combina muito bem com cores quentes, como o amarelo e o laranja. Assim, o estímulo de cada um é melhor aproveitado. Na nossa paleta de cores, podemos indicar o tom 6277, cinza especial, que é um tom forte e encorajador. Como vocês podem ver, podemos criar espaços dinâmicos e produtivos com as mais de 1000 cores da Cherry Williams. E não se esqueça, para materializar os seus projetos, conte com a Cherry Williams.